Sejam bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. Olha só onde eu estou. Vocês não conhecem esse cenário, pois não? Pois é porque aqui é o meu novo apartamento. Galera, eu ainda tô em obras, olha. Eu tô em obras, né? Comecei a mexer aqui no apartamento ontem. E tem muita coisa pra fazer, e é eu que vou fazer, eu vou fazer tudo, vou tampar as gretas que tem pra tampar, eu é que vou pintar, vou mexer com tudo. E eu vou mostrar pra vocês esses dias os passo a passo, como que eu tô fazendo, o que que eu tô fazendo, como que vai ser a pintura, a cor que eu vou pintar o apartamento. Olha, aqui eu tô na cozinha, não é? Ó, eu vou mostrar pra vocês com a câmera da frente, que é para vocês poderem ver melhor. Eu tô muito contente, eu tô contente por poder partilhar isso com vocês. Olha o banheiro. É enorme, é grande. Eu vou mostrar para vocês, vou virar a câmera e vou mostrar para vocês então melhor como que é por dentro. Valeu! Vou mostrar para vocês então aqui o meu apartamento. Aqui é a entrada. Tá tudo sujo porque vou começar as obras, né? Aqui é a entrada. Olha só. Aqui tá as tintas, comprei 5 baldes de tinta, comprei 2 brancas e 3 cores em champanhe. Aqui essa parede eu vou mudar a cor dela, como é óbvio. Aqui é o hall de entrada, quando a gente entra por aqui, do lado esquerdo é a cozinha. Olha, aqui é a cozinha. Aqui tem essa porta, que é onde vai o forno. Essa porta pertence aqui, ó, onde eu vou colocar a máquina de lavar roupa e de lavar louça. Aqui eu tenho esse armário que eu vou usar como dispensa. Ó, tá vendo? É bem grande. Vou abrir aqui para vocês verem. Ó, eu vou usar ele como dispensa. Aí a gente sai aqui da cozinha. E temos acesso aqui ao banheiro, ou o que a gente chama casa de banho, né? Deixa eu ligar aqui. Ó, aqui é a casa de banho. Esse móvel eu vou trocar ele, eu não vou colocar o outro porque eu não gosto muito desse não. Eu gosto muito da casa de banho porque ela é muito grande e espaçosa. Aí aqui eu tenho a banheira e tudo mais. Que tem que... depois, só depois da reforma é que eu vou lavar e organizar. Tem aqui uma janela. Olha só. Tá? Aí aqui, saímos da casa de banho, viramos à esquerda, temos a sala. Eu tenho aqui esses carpetes que é para forrar o chão para pintura. Ó, aqui temos a sala, a lareira ali no fundo. Aqui eu tenho vista para a rua. Deixa eu só abrir aqui a janela. Ó, temos aqui vista para a rua. A entrada do prédio é aqui, ó, que eu vou mostrar para vocês. A partir da outra janela do outro quarto. Olha só. Ali é a entrada da sala, não é? Eu mesmo é que tô fazendo a reforma aqui, sabe? Já comecei aqui a passar massa, olha, que é para tampar umas gretas. Aqui vamos para a zona dos quartos. Aqui desse lado eu tenho outra casa de banho, uma casa de banho social, só com sanita e lavatório. Esse lavatório também vou trocar ele. Aí aqui desse lado eu tenho o quarto que vai ser quarto de hóspedes. Ó, esse quarto tem roupeiro, né? Roupeiro embutido. Aqui tem outra janela. Aqui é a entrada da garagem. Olha aí pra vocês verem. Olha, aqui já passei massa, ó. Passei massa aqui numas gretinhas, que era pra depois pintar. Aqui vai ser o quarto principal, vai ser o meu quarto. Olha só. Deixa eu filmar de longe, que é pra vocês terem uma noção de espaço. Esse é o quarto maior, também tem roupeiro. Olha só que legal. Esse roupeiro também é embutido. Roupeiro enorme. Aqui eu tenho outra janela, né? Essa janela dá acesso para frente do prédio, onde é a entrada. Olha, aqui é a entrada do prédio. Aí nós saímos aqui desse quarto. Ó, tá vendo? Ó, passei massa aqui e tal. Ó,
Aí o que que acontece? Depois que secar essa massa, eu vou lixar e depois pintar. Também tirei todas os conectores de luz e tomadas. Aí aqui nós temos esse outro quarto. Esse quarto, ele é pequenininho. Olha, eu gosto muito desse cantinheiro porque as luzes são direcionais. Olha, posso pegar nela e mover para onde eu quiser, entendeu? Então aqui, ó, aqui é um quarto menor e ele não tem roupeiro. E o que que eu vou fazer? Aqui eu quero fazer um estúdio para mim gravar meus vídeos, uma sala de jogos. Enfim, vou aproveitar para fazer isso. Ó, vou sair aqui, que é para vocês verem aqui como que é a entrada, ó. Aí dá acesso aos quartos. Galera, então é isso aí. Esse foi o vídeo que eu mostro para vocês, então, em primeira mão, o meu apartamento antes da reforma. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Agora eu vou mostrar para vocês nos próximos vídeos, os vídeos da reforma que eu vou pintar e tudo mais, porque eu vou começar agora, entretanto, a pintar o apartamento. E é isso aí, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esqueça de compartilhar, compartilhe com os seus amigos, deixa o seu like e não esqueça de se inscrever e ativar também o sininho das notificações. É isso aí. Um abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!